Fala aí amigos, eu sou o Francisco Neto 20 e no vídeo react de hoje nós vamos reagir ao novo som do Iron Master de Sonic versus o Metal Sonic. Isso mesmo galera, eu acho que essa música vai estar top. Até fez uma pequena referenciazinha ao Sonic 4, que vai ter mais esse tema do Metal Sonic, do Sonic, da Amy Rose e por aí. Então se você tá ansioso, já se inscreve aí no meu canal e deixe seu like. Também ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E lembrando que o vídeo original vai estar aí na descrição, tá? Aí na descrição, né? E eu estou reagindo a esse vídeo através do canal Iron Master. Então sem mais delongas, bora lá ver como tá esse rap. Beleza galera, já estamos aqui com a música do Iron Master, que é Espelho de Metal, do Sonic e Metal Sonic, lá do canal Iron Master. Tô muito ansioso para ver essa música, as legendas já estão ligadas em, deixa eu ver aqui, em TV e mobile, simples, já tá ligado aqui, e bora ver né, já começa aí o rockzão né. Que isso? Metal Sonic. Mano, tá muito bom, cara. Não tá muito bom. No caso do Eggman é o Robotnik, né? O Sonic só chama ele de Eggman. No caso é o Metal Sonic, né? Olha eles dois aí. Que isso? Que isso? Não, mano, tá muito bom. Tá muito incrível, velho. Mano, tá muito top, velho. O som tá muito... Mano, parabéns por esse refrão, viu? Foi uma das melhores partes até agora. Agora o Metal Sonic tá falando. Amy Rose. Meu Deus. Meu Deus do céu, velho. Não tá muito bom. Não sei não, viu? Acho que o Sonic é o rei da velocidade. Ele é, né? Com tudo isso, é claro, pois não adotou somente por isso. Você já passou tanto sufoco, minha forma original, imagina agora que eu tô. Meu Deus. Que isso, velho? Muito bom. Olha o Shadow aí, o Knuckles também, o Sonic. Meu Deus, velho. Engraçado que tá tudo pixelado, né? Como no jogo mesmo. De novo. Tá meio diferente. É o Sonic que é o verdadeiro, né? Mano, de novo esse refrão muito top da balada. Cara. Muito bom, velho. Mano, é isso, né? Cara, acabou, mas, mano, ficou muito top esse som, velho. Eu gostei demais. Também a relação entre o Sonic e o Metal Sonic. Mano, muito bom mesmo, velho. Muito bom. Galera, galerinha, galerão, galáxia, garagem, brincadeira dessa parte, galera, esse vídeo foi muito top mesmo, com certeza um dos melhores sons de Sonic que eu já ouvi na minha vida, cara, muito bom esse som do Iron Master mesmo.
Cara, eu tô bem ansioso pra Sonic 4, o filme, né? Eu gostei do 1, do 2 e do 3. Oxi, gostei do 1, do 2 e do 3. Será que o 4 também eu vou gostar? Lembrando que essa é a minha opinião, beleza, gente? Beleza, galera, já chegamos no final do vídeo. Espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado. Hoje vimos esse rap do Iron Master, que tá muito topzera da balada mesmo. Se você gostou desse rap, deixe seu like, se inscreve no canal. Então é isso, gente. Falou! Deixa o like, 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 deixa o like.